Bom, bonjour. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Cá estamos aqui neste nosso primeiro encontro. Encontro de Amigos Sem Rumo em Portugal. Em Portugal. Amigos Sem Rumo. Exatamente. Que vamos direitinhos a onde? Bragança. Bragança, depois Belmonte. Belmonte, Serra da Estrela e regressamos às Termas das Felgueiras. E eu vamos ver como é que corre o passeio. Acho espero que corra bem. Vou passar a Guim porque eu tenho que apanhar o meu carro para lá para cima. E a mensagem da Nath que já está gravada. Já está gravada. Já não esquece. Não esquece. E pronto, vamos para a estrada agora e que tudo corra bem. Até logo. Ah, está lá, boa vista. Dona Aurora, até logo. Você toma ponto aqui do palácio? Não, eles são suficientes para tomar. Não, agora. Ora então, vamos continuar então começar o nosso passeiozinho pequenino ao norte de Portugal. Os Amigos Sem Rumo, finalmente juntos em Portugal, pela primeira vez. Só aqui a testar os tanquezinhos. Falta o Manny. E vamos então seguir a viagem. Então, um dia lindo, como sempre está em Portugal, céu azul, temperatura amena. 20 graus centígrados. Aqui no Alto Minho, sempre um prazer estar aqui, Casa Cerqueira, e vamos que viagem, até logo. Agora aqui estamos nós na nossa primeira paragem, Cova de Lindoso? Lanhoso. Cova de Lanhoso. Esqueço-me sempre. Cova de Lanhoso. Aqui um castelo antigo, paisagens fabulosas, como sempre. Aqui no Minho. Vale a pena vir cá visitar. Vamos continuando.
depois desta visitazinha vamos seguir viagem à procura do almoço. Deixa eu perguntar aqui ao cerqueiro, será aqui que eu vou dar à esquerda? Ah, é para aqui, é. Então, como eu estava a dizer, vamos continuar o nosso caminhozinho em direção ao almoço. É 11h30, mais ou menos. E vamos continuar a viagem. Ok, até mais logo. Aqui na, para tirar uma fotografia do Marco 103-110 para a posterioridade. Depois teremos almoçado aqui no Tasquinho e tá? E vamos embora então, seguindo viagem. Ora, vamos lá então, seguindo viagem. Paramos agora aqui em Chaves para ver um pouquinho do castelo. Está um calor danado, está tudo fechado, mas só dá uma caminhadazinha para ver como é que é, já que eu não venho há muito tempo. E vamos continuando, não é, amigas? Oh, amiga, olha, está a falar em mim. Amigo José Carlos Rodo. Cá estamos, em Chaves. Primeira viagemzinha oficial. É verdade. Os amigos têm rumo aqui no, em Portugal. Em Portugal. E tem sido muito bom. Curvinhas e mais curvinhas, e tem sido uma maravilha isto. Pronto. Tá bom, pronto, vamos continuando. Até já. Thank you.
está um bocado no meio da estrada. Zébio. Há bocado estava ali o carro, não deu para pôr, mas não deve, não deve dar problema. Eu deixei o gajo sair. Tanto peixe aqui, olha ali, Eusébio. Para descansar. Pronto, bom dia. Estamos aqui no castelo de Bragança. Visitar. Thank you.
cada argasta. Subir aqui a torre do castelo não é fácil. Isto cansa, até mais para os melhores como eu. Ufa! Estava aqui no chão. Estava aqui no chão. Bom gosto. Olha que o fundo da piscina está ali. Não vais agora bater ali tipo Titanic contra a piscina, contra o fundo da piscina, não é? Mas acertas no buraco do meio. Não, sim, fora. Aqueles os meerkats. Estás a filmar? Estou. Ok. Ui. Último. Tu eras o último, e depois era eu, talvez, e depois era o raposo. Eu fui o que parei, ou exatamente o tempo, parei onde eu caí, eu fui o primeiro a procurar. E o Fernando vinha à nossa frente. Ia lá em baixo, e pá. E o quem é que foi? Alguém te chamou, ou mais alguém? Ah pá, venha cá atrás, vê uma coisa, boeira. O Henrique arrancou já, para falhar. E depois veio o tusto, oh, eu pensava que era não foste ter visto o Fernando ter caído, ou pensava que era um caribu, ou um qualquer género. Um mal, uma coisa qualquer assim, um caribu, pensava, um moço, oh, foi a tua filha Fernando que caiu. Oh, ora, caralho. Ora, bom dia. Mais um dia. Desta vez vamos em direção à Serra da Estrela, que é já lá à nossa direita, traçar para o outro lado. Passar pela torre, ir ao Mondeguinho, onde nasce o rio Mondego, e seguir a viagem até Aguim, que será o final do passeio, mas até lá vamos desfrutar do resto do passeio. Até logo, vindo na estrada, logo. Thank you.
temos já falei com estrangeiros, ou na Grande Noruega, que fizeram o céu. Eu diria uma coisa, que não é uma estrada de condução como esta, é uma estrada mais boa de conduzir, só que o céu é mais de coragem. Estamos aqui no Alta Serra da Estrela, em frente ao Mondeguinho, que é a nascente do Rio Mondego. Vamos investigar isto mais de perto. De facto, a Serra da Estrela, para quem não conhece, recomenda-se. Para quem quer conduzir de moto, é preciso coragem, que as curvas não perdoam e são muitas. Mas é muito divertido. Estamos na estrada. Como é que é possível um rio nascer dessa piscina? Olha lá, tem uma fotografia do seu chapéu. Era a pesquinha, quem quer beber? Andava na pegadinha da taça. Espera aí. Filma aqui, eu e a Nath iam ver, só se for. E depois... E depois uma foto. Já está a filmar, é só contar. É só contar? Já está a filmar, está a filmar. Ah, já. Vá lá, vá. Agora pede-lhe a mão em casamento. Outra vez? Esta não chega lá abaixo. Esta não chega lá abaixo. Chega. Vai despejá-la por lá embaixo. Pronto? Vai estar bem pequenininho. Metros de altitude.
o quê? Na onde? Centro comercial, entrada, onde é que nós vamos? Eu quero comprar mais um magnetzinho e quero comprar mais uma coisa. Ora, bem-vindos à Torre de Serra da Estrela. 1900 e troca o passo de metros de altura. Mas a vara é... 1995. Mas a varadeira vinha-se a queixar com falta de ar. A varadeira vinha-se a queixar com... Foi no Stelvio. Com falta de ar. É. Chegámos ao cimo da torre. Mais alto de Portugal continental. Mais alto de Portugal é no Pico, nos Açores. É uma estradinha muito rigorosa, uma estradinha que não permite grandes erros, mas vale a pena vir cá acima. Está fresquinho, já está tudo quente, mas vale a pena.